prophet than Joseph. Aldeias matam a sede da população. Águas que movem moinhos são as mesmas águas que encharcam o chão e sempre voltam humildes pro fundo da terra. Thank you.
Não, eu tô, mas eu não sei. Eu tenho que ir pro computador. Pega pra alguém segurar a placa. Thank you.